Stop! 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 Thank you.
5, 7, 5, 7, 10. Sacada 2. Sacada 2. Sacada, sacada 10. Sacada 2. Stop, stop, stop. Se abre aí nos Estados Unidos e o Canadá. No colchão há uma grande final que está ocorrendo agora na categoria livre de 74 quilos. Stop, stop. Siete. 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 Vitória, o grande campeão.